Yahoo, Kadotico, Cu Deporte. Campeão middleweight WBA, Gennady Golovkin, avisa, me por uma fase na 154 libras e está willing para brincar com Mayweather em sua próxima peleia, começamento de outro ano. Pero seguidor de boxeo, está avisa, que está impossível para a peleia tomar lugar. E agora Mayweather sabe que brinca com Golovkin, e o adversário com Mayweather lo confronta, houve problema no ringue. Nunca Mayweather tomou adversário assim peligroso. E com Hopi Tools, maneira Golovkin. Eu vou te empaquear com Golovkin, te guarda Mayweather. Vou, vamos lá, queda, queda, corre. Vamos lá. E é dia para interpasso, vindo de esquadra, chegando, e aí aqui tem vários damas, tá bem saca, acabai. Cavalheiro, não tem o andaduro. Depois, com a competição de diferente ocasião para a Amazônia, e aí aqui Brigitte Werleman, ela vai sacar seu mesmo cabai de competência de interpasso 24. E também é que o Arthur Costa positivo. Tenho visto que a treinada está bem bom. Já a noite, na, com essa, é dia, na, com essa vira bastante larga. E a noite, na, com essa vira bastante larga, tem bastante drug. Então, a, com, de outra gente também tem bastante interesse. A mesa tem gente com a BIM. Se não treina, acabar aqui, que me interessa, tudo parte. Mas Brigitte, me conta com o treino na mesa, mirando um progresso, botei gente, guide, botei dentro do treino? Sim, me tem daire que te ajudar-me, e já me dá-me da treino para mim mesmo, e dá-me daire de ajudar-me, e já, estava bem indo bom, me conhecer, acabar aqui, basta lá, eu acabo com, já botei experiência, já vou sair aqui para ver o ar, com que para raça que sei, não. Também competir com a bike mesmo? Sim, me dei saque com a bike aqui, me dei outro com a bike também para saque para outra renda também. Você conhece com a bike de Brigitte aqui? Essa aqui está alabardeiro. Sim. Sim. Tinha já para um par de tempo, Cabo? Sim, me tinha ali para, me tinha uns 4 lunas, vamos ver. Que está de meu, sim. Okay. Custa acostumbrar com a Cabo, então, de vista? Sim, mas competi com a bike aqui para mim, como comprei ali, dois, me tinha experiência com a bike Cabo. Sim. E está trabalhando bom, está comportando bom com o Brigitte, que tu reparte ali? Sim, está comprando baixo, bom, tem dia melhor que o outro, mas yeah, não está aqui da bestia e percebo que tenho que correr e treinar o mais rápido possível para não ter nenhuma surpresa. Normalmente você treina com uma tarde, um tique à noite, tá? A competência da noite, nenhum câmbio para acabar aí que está aqui? Sim, o câmbio mais grande que tem é o ambiente de férias, a pessoa tem hobby mais movimento, sonido, você sei que tem mais um efeito com o horário. Você é de Paris Fastioso, não? Sim. Porque acabei de treinar, volta quieto. É fácil, a mim para concentrar, acabei para concentrar. Mas agora tem música, toda a cena, está virando um tique diferente. Sim. Era outra coisa que é andando bom, tem agora aqui, mirando que falta mais com o Simão para a férias? Sim, outra coisa que é andando bom com o treino, também com a preparação em geral para o interpasso. Nós temos um bom partnership com o Weima para nos trazer pista, que a cena está tudo bem andando bom.